Olá, terráqueos alienígenas! Esse é mais um Guia Definitivo de Tudo, o seu Guia Definitivo Nerd. Hoje, eu trago para vocês as estreias Netflix do dia 4 de dezembro. E antes que eu traga para vocês as estreias Netflix do dia, eu peço para que vocês se inscrevam no Guia Definitivo de Tudo e clique no sininho para receber as nossas notificações. Assim, todos vocês vão me ajudar com o crescimento do Guia Definitivo de Tudo. Só lembrando que os lançamentos do dia são baseados na lista que foi divulgada pela Netflix. Então, é possível que haja algumas alterações no decorrer do mês. No dia 4 de dezembro, estreia Qualquer Gato Vira Latas 2. Tati e Conrado viajam a Cancún, onde ele participará do evento de lançamento do seu livro. Ela aproveita a oportunidade para pedi-lo em casamento com transmissão ao vivo pela internet para todos os amigos e família no Brasil. Mas a resposta dele não é a que ela esperava. Será que é a chance dos ex-namorados dos dois voltarem ao jogo? Com Dudu Azevedo e Rita Guedes. E terráqueos alienígenas, essas são as estreias Netflix do dia. Comentem aqui quais são os títulos que vocês mais gostaram e não se esqueçam também de conferir os vídeos com todos os lançamentos do mês de dezembro no catálogo da Netflix. Se vocês gostaram desse vídeo, curtam, compartilhem com seus amigos, assinem o nosso canal, clique no sininho para receber as nossas notificações e não se esqueça de fazer um comentário nesse vídeo para ajudar com a relevância dele dentro do YouTube.